Eu recebi um telefonema, né, do diretor, de um dos diretores da Neoenergia, né, Rafael Mota, e aí ele estava preocupado porque exatamente ele não tinha conseguido fazer o cadastro, né, de todos os marchantes, né, que tem box no açougue público municipal. E aí fica com o impedimento de fazer a ligação, né? A prefeitura fez a individualização, né, da energia para cada um dos boxes. E aí ficou com esse impedimento, e aí o pessoal estava com algumas pendências, né, para poder juntar a Neoenergia. Alguns também, a prefeitura não tinha passado a documentação, né, eu conversando com alguns marchantes, os marchantes sabem que tinham passado para a prefeitura tinha pego os dados insuficientes, e aí estava tendo esse ruído. E aí o que foi que a gente fez? O diretor, atendendo ao nosso pedido, encaminhou a agência itinerante veio na terça-feira pela manhã e aí diretamente, né, tratou com cada um dos marchantes e eles puderam resolver as pendências, Motinha. E aí Opa. ficou tudo ok. Se eu não me engano, o prazo que a Neoenergia deu para ligar a energia de todos é de 5 dias, né? Então, provavelmente deve estar ligando hoje ou no mais tardar, no início da próxima semana, né? Mas a gente está muito ansioso, né, para que os marchantes possam estar logo em sua casa, né, ali no açougue público, né, tão esperado por todos. As condições do lugar onde eles estão é muito insalubre, né, muito insalubre, né, para a comercialização da carne, a questão de saúde, a questão de sanidade sanitária também, né, dessa comercialização dessa carne. Então, na terça-feira, a Neoenergia veio, né, tratou direto com cada um deles, e aí acredito que agora não tem mais nenhum impedimento para a Neoenergia fazer a ligação de cada um. A gente já antes da inauguração, entrou em contato com a Neoenergia veio, né, colocou o transformador, fez a ligação, né, para o prédio, mas faltava ainda a ligação para cada um dos boxes, Motinha. Pois é, rapaz. A gente até conversou lá com o pessoal. A prefeitura ainda está programando para colocar numeração em cada box. Enfim, uma burocracia tão grande no mundo. A história que eu vi lá, eu fiquei revoltado, porque realmente a situação dos marchantes não é fácil estarem jogados depois de 70 anos que o açougue foi feito, no final dos anos 40 para começo de 50, por Manuel Cândido, ainda, nomeado pelo interventor do Estado. E nunca teve esse problema. Está tendo agora. E sou eu que estou dizendo, para depois, quarta-feira, na Câmara, não dizer que foi adaptado. Eu estou dizendo. Eu estou achando uma má vontade muito grande por parte do município. Muito grande. Má vontade, assim, sabe, de querer fazer, de querer resolver, uma complicação e assim. Mas vai dar certo, eu a gente quer agradecer a você o empenho, o seu Vai dar empenho. certo, Motinha. E assim, uma coisa que é importante falar: a manutenção, né, e a administração do açougue público é responsabilidade da Prefeitura de São Isso. Bento do Una, não é? Isso. É, a obra, né, 100% da obra foi custeada pelo governo do Estado, Isso. né? 28% do recurso, né, foi durante o governo passado, né, e 72% da obra, né, foi custeado pela governadora Raquel Lira. Importante enfatizar também, a obra que inicialmente estava orçada em 900 e poucos mil, né, ela recebeu um aditivo, né, depois que nós conversamos com os marchantes. Os marchantes conversaram, né, com o presidente da ADEB, se viu a necessidade de fazer adequações no projeto, Isso. né, para poder contemplar a necessidade dos marchantes, porque você vê, o projeto inicialmente que estava sendo executado e foi apresentado pela prefeitura à ADEP no governo passado, né, não tinha lugar nem para pendurar a carne, né, não tinha lugar para pendurar a carne, não dava para entrar, né, com o boi inteiro dentro da tarimba, dentro do box, o lugar para poder descarregar o caminhão era com escadaria, ou seja, não estava adequado. E aí foi necessário se fazer, né, algumas adequações atendendo à solicitação dos marchantes, Motinha.